tarde, agora 17 horas e 37 minutos. Como vocês podem ver ali atrás, estamos aqui no complexo de tiro da UNIPRF, Universidade Corporativa da Polícia Rodoviária Federal. Essa semana, como vocês viram, bandeira vermelha foi hasteada aqui no nosso stand de tiro, que é um dos maiores e mais modernos stands de toda a América Latina. E para falar um pouco aqui com a gente sobre essa matéria, que é uma das mais esperadas pelos alunos, aqui ao meu lado, o instrutor Marcos. Instrutor, boa tarde. Por que a bandeira vermelha aqui no estande? Boa tarde, Camila. Boa tarde a todos. A bandeira vermelha simboliza de que, nesse momento, está tendo disparos no estande. Então, todos são obrigados, a partir do momento que passa pela bandeira e identifica que está tendo disparos, tem que utilizar, fazer o uso do EPI, ou seja, usar o abafador, o óculos de proteção e o colete balístico. É isso aí. Como vocês até podem ver, hoje todo equipado aqui. Abafador, óculos de proteção, colete, capa de colete. Aqui no estande, segurança em primeiro lugar. E uma inovação agora no CFP 2020. No ano passado eu estava aqui como aluna e as aulas práticas de tiro tiveram uma duração um pouco maior. Mas esse ano, no CFP 2020, já na primeira semana, conseguimos ver os alunos efetuando disparos ali atrás. Ao meu lado, instrutor e coordenador dessa matéria, AMT, Ziane, vai falar um pouco pra gente. Instrutor, por que a inovação desse ano? Por que os alunos já na primeira semana estão fazendo disparos com esses armamentos? Boa tarde, Camila, e todos que nos assistem. Como você mesmo falou, Camila, ao contrário dos outros anos, a gente antecipou essa prática de tiro no estande, justamente pensando no ganho pedagógico que o aluno vai ter ao longo do processo. Em outros processos anteriores de curso de formação, nós trabalhávamos muito a técnica num período longo e aquele aluno, principalmente aquele aluno que nunca quer passar pela experiência de efetuar um disparo com arma de fogo, foi nesse aluno que a gente pensou em antecipar. Então, a partir do momento que ele é um disparo, aquele quebra-gelo, tudo que a gente costuma falar aqui, ele vai ter passado por essa sensação. Então, todas as aulas que os instrutores de tiro citarem a questão do disparo, do estampido, do recuo da arma, ele já passou por essa sensação na prática. Então, o objetivo principal seria esse aí. É, com certeza, um ganho pedagógico enorme para a instituição. E quando a gente entra aqui no estande de tiro, o vermelho se destaca. Não só na bandeira vermelha hasteada, mas também no uniforme dos instrutores. Instrutor Marcos, por que essa cor vermelha se destaca? Camila, ao contrário do que muita gente pensa, não tem nada a ver com sangue, tá certo? O vermelho é apenas institucionalizado em todos os estandes do mundo onde tem instrutores ministrando instruções. Por quê? Facilita a identificação do instrutor, facilita a identificação daquele que é responsável pelo estande, é responsável pela segurança de todos que estão nesse momento fazendo disparo. Então, por isso o vermelho, uma cor viva, faz com que a gente identifique imediatamente o responsável por aquela instrução. É isso aí. E para sanar a curiosidade de todo mundo que está aqui, quantos disparos será que esses alunos vão efetuar no curso de formação para sair preparados para ir para a pista? Instrutor. É um total de disparos, ele vai passar 1.700 por aluno, distribuído nas 4 armas de dotação da Polícia Federal. É importante falar também, Camila, que a instrução de armamento de munição de tiro, ela é a mais longa do CFP, com maior carga horária, a maior equipe de todas. A gente inicia as instruções no primeiro dia de aula e acaba praticamente na última semana. Então, é um esforço bem acima que a equipe de tiro ela tem, em virtude da carga horária ser bem extensa, até para a gente conseguir cumprir todo o cronograma que é para o aluno chegar ao final e ter conhecimento de todas as técnicas que a Polícia Rodoviária utiliza. É isso aí. Hoje a gente descobriu um pouco mais sobre como funciona a disciplina armamento, munição e tiro. Agradecemos aqui a participação do instrutor Marcos e do instrutor e coordenador Ziane da disciplina
E se você quiser ter mais notícias sobre tudo o que acontece aqui no CFP 2020, basta continuar de olho no nosso canal Ensino PRF. Até breve!